aqui de introdução, essa parte final, a vida fala mais alto. Acho que isso aí é um fator aí, é um ponto chave para elucidar tudo que a gente vai discutir aqui hoje. Que realmente a vida na nossa é única e ela tem que falar mais alto em todos os momentos. No meu caso, eu fui convidado aqui para a gente estar comentando um pouco do comprometimento e a superação. Com quem? O comprometimento com a nossa vida e a superação que nós vamos ter que ter dentro da nossa vida. No meu caso, eu já adianto a vocês que Deus não dá a cruz na hora que a gente consegue suportar. Pelo contrário, Ele dá na medida e no peso certo. Então, cada um tem que passar nessa vida justamente pela bênção de Deus. Por quê? Ele que nos dignificou e Ele que nos concedeu a vida. Tenho 31 anos de idade. Estou como vereador. Vocês me olham aqui numa cadeira de rodas, acham que eu sou totalmente dependente. Por hora sim e por hora não. Não sou dependente nas questões do dia a dia, como profissional, como pessoa de esportista, como um ser que mora sozinho. No meu caso, eu moro sozinho também, não dependo da família, tenho também a minha independência financeira, mas logicamente tenho a dependência do quê? Das minhas amizades, que acho que são as amizades que a gente faz e que constitui ao longo da vida, que nos dê suporte aí para estar enfrentando algum tipo de situação. Sofri um grave acidente com 21 anos de idade, ao qual fiquei paraplégico. Então eu tive toda uma trajetória de vida sem conhecer o que era uma cadeira de roda, sem estar ali tendo a noção dos obstáculos que eu ia encontrar no dia a dia. Então o que que acontece? Eu fiz essa ordem cronológica justamente para falar do hoje para trás. E o que que acontece? A partir do momento que eu sofri um acidente de carro, estava eu no hospital, sempre quis ser médico. Estudei a minha vida inteira para passar no curso de medicina. Não consegui passar porque eu tinha que fazer uma faculdade pública. Não tinha condições de estar pagando uma faculdade pelo preço exorbitante. Então, sofri um acidente, capotei um carro, fui lançado para fora desse carro. A hora que eu acordei, a ambulância já estava no local para fazer a minha remoção. Senti que já não estava mais mexendo as minhas pernas, o médico me imobilizou, cheguei no hospital fazer toda a bateria de exame, sabia que algo de grave tinha acontecido na minha coluna. Falei, poxa vida, eu sempre quis ser médico, então alguma coisa está querendo me dizer para chegar nesse momento e entender toda uma situação. Eu comecei a ver a movimentação dos médicos, eles falando baixinho, querendo omitir algum tipo de informação. Eu chamei um dos médicos e falei assim, olha, algo de grave aconteceu na minha coluna, algo de grave aconteceu na minha medula, porque eu não estou sentindo as pernas. O médico olhou e falou, mas por que dessas perguntas? Falei, olha doutor, eu sempre gostei de corpo humano, gosto da medicina, então entendo um pouco, e eu acredito que algo deve ter acontecido com a minha medula pelo fato de eu não estar conseguindo sentir minhas pernas. Ele falou, olha Rodrigo, é muito cedo para a gente adiantar alguma coisa para você, só que você corre o risco sim de não voltar mais a andar. Eu guardei aquela informação para mim e falei, bom, dentro daquilo que eu estava suspeitando, acho que eu estou mais ou menos certo. Passaram-se ali 2, 3 dias, que era justamente para fazer o desinchaço da medula, para estar tendo algum tipo de avaliação clínica mais embasada, mais consistente. Quando ele chegou no quarto e falou, olha, as notícias que nós vamos aqui trazer para você não é da mais satisfatória. E todo esse período eu já estava mais ou menos já lidando com a hipótese mesmo da paraplegia. Quando ele falou isso, eu falei, olha doutor, então adianta logo dizendo que eu vou ficar paraplégico, porque assim mata a minha agonia, mata a agonia de vocês transmitir essa informação para mim, e aí já vai ter um outro posicionamento com relação à vida. Ele olhou para mim e falou, mas por que você está se adiantando assim? Eu falei, olha doutor, porque nesses 2, 3 dias que eu estou aqui, uma coisa já eu aprendi, a não pensar naquilo que eu perdi, mas sim naquilo que eu posso ter daqui para frente, naquilo que eu posso conquistar. E estou aqui agradecendo uma coisa, a vida que me foi preservada. Então, o bem maior que eu tenho é a vida. De forma ou de outra, eu vou vivê-la. E o ser humano é o único ser que se adapta a tudo. Pelo aspecto da racionalidade,
só basta dois elementos: a vontade de querer fazer e a criatividade. Aí eu já destrincho o assunto como o comprometimento e a superação. A vontade, que é se comprometer, e a criatividade é justamente de você estabelecer um fator de superar aquele obstáculo que colocou na vida da gente. Todos aqui, indiscutivelmente, têm problemas, terão problemas e já superaram problemas. Só que o problema só existe, a dificuldade só existe, porque nós conseguimos superar. Porque senão não seria dificuldade, não seria problema. Então eu acredito que essa força interior todos têm que ter. Por quê? Para a gente querer aceitar as nossas adversidades, a gente tem que ver que elas não são impossíveis de ser superadas, não são impossíveis de ser ali também enfrentadas no dia a dia. A gente só tem que estar tendo essa panorâmica mesmo, a visualização dos problemas, para que nós estabelecemos o nosso comprometimento e a estratégia de que forma nós vamos superar. E não ter outra saída mesmo. Então, assim, o problema existe, a realidade está aqui, então vamos encará-la de frente. Que é assim que a gente vai conseguir estar nos condicionando a estar superando esse tipo de dificuldade. No meu caso, foi feito essas escolhas. Eu falei, vou ter que fazer a diferença. Existem várias pessoas que têm esse mal acometido, várias pessoas que estão submetidas à paraplegia, pessoas que por ora nasceram paraplégicas, por alguma formação congênita, pessoas que adquiriram em seu período curto de tempo de vida, seja na sua infância, seja na sua adolescência, e eu tive ali na plena juventude. Então, falei, vou ter que fazer a diferença sim. Por quê? Aprender a olhar para o lado, para saber que tem pessoas iguais a mim. Olhar para trás, para saber que tem pessoas piores que eu. E olhar para frente, para saber que tem pessoas em melhores condições que a mim, só que eu tenho a obrigação de então me equiparar e chegar a essas pessoas que estão em melhores condições que eu, para que aquilo me criasse uma motivação. Então, aprendi que se eu não viver pautado dentro das minhas escolhas, dentro do meu comprometimento com o bem maior que me foi preservado, a vida, eu não ia sair de casa. Eu ia ficar lá reclamando, atribuindo a Deus essa condição, atribuindo a outras pessoas, sendo a medicina que não resolve o meu problema, que essa medicina resolve tantas coisas porque não pode resolver o meu problema. Então não me ficar vitimizando perante as dificuldades que ali por hora foram impostas a mim. Então eu falei, tenho a racionalidade, tenho as amizades que me elevam, que me dão suporte, que acreditam na minha capacidade individual, e eu tenho meu coração que quer tanto o bem maior para mim, quanto o bem maior para as pessoas que me circundam. Então eu comecei nesse ponto, estabelecer essas metas de vida, que por um período eu achei que seriam dissolvidas pelo problema. Isso tudo foi acontecendo de tal forma que as pessoas que quando eu me posicionava de tal forma falavam assim, não, você está certo, vamos lá, eu te ajudo, porque eu comecei a demonstrar uma força de vontade, uma iniciativa de enfrentar o problema por si só, não só ficar pedindo uma ajuda às pessoas, pelo contrário, as pessoas vão se aproximar de mim porque vão ver que uma coisa eu tenho, é a força de vontade, e que somado aos esforços de todos, conjuntamente, a gente vai conseguir superar. Foi que eu estabeleci que o momento é agora da mudança, que toda aquela dificuldade que eu estava encontrando teria que ser pautado nessa força de vontade, de mudar uma situação realmente, mas mudar da água para o vinho, que nem a gente disse, que tirar ali a questão do obstáculo maior e se apegar no valor mesmo, que é a vida. E daí, nesse momento todo, eu estabeleci então o quê? O comprometimento. O comprometimento com aquela dificuldade que me foi imposta naquele momento. Falei, então eu me comprometi realmente em mudar aquela situação, me fazer valer a oportunidade que me foi concedida pelas mãos de Deus, que foi a vida. Falei, agora eu vou mudar.
E para isso eu vou ter que me superar. Nem eu vou ter que imaginar aquilo que eu vou conseguir fazer, não tenho condições, não vou ter condições de voltar atrás. Tanto física, de dar um passo para trás, que coisa que eu já não dou mais, mas assim também como recuar como homem, como pessoa, uma pessoa comprometida com a vida e com a divindade. Aí foi que falei, eu tenho que, primeira coisa, é vencer as adversidades. Porque ainda nós vivemos em um mundo muito preconceituoso. Um mundo de que ainda, trazendo um pouco para mim, que a deficiência se torna sinônimo de incapacidade. Pelo contrário, a deficiência não é sinônimo de incapacidade, e sim de superação, realmente. Porque você tem que se superar a cada dia. A partir do momento que eu acordo, que eu tenho que sair da minha cama para ir para a minha cadeira, eu tenho que superar um obstáculo. E esse obstáculo, ele tem que ser reduzido ao mínimo perante a mim. Eu tenho que enxergar isso como um fator decorrente mesmo da minha vida. Que sem essa dificuldade, eu vou me encontrar numa zona de conforto, eu vou me acomodar e eu não vou fazer nada para que com aquela situação se modifique. E vencendo esses obstáculos, que nós vamos ter ali o desprezo pela dificuldade. Por quê? Se a gente ficar se pautando, olha, isso é muito difícil, eu acho que eu não vou conseguir fazer, não vou conseguir superar, porque é fato, independente da idade que a gente está, que a gente olha para dentro de si e se acha inferior ou sem um potencial de superar aquela dificuldade. Ainda mais na juventude, que as místicas estão aí, os pontos de interrogação estão na nossa frente, para que a gente comece a falar, olha, o que eu vou ser? O que eu vou me formar? Será que eu vou ter sucesso? Será que eu não vou? Será que eu vou ganhar dinheiro? Será que eu não vou ganhar dinheiro? Será que eu vou constituir uma família? Será que eu vou ser feliz? Será que eu vou ser triste? Será que eu vou ter condições de passar todos os problemas? Será que eu vou suportar tudo isso? Isso aí é próprio do ser humano. Mas o medo é muito bom. O medo é ótimo. Só que desde que você, através do medo, se motive a superar esse medo, a ter esse comprometimento com a realidade que está sendo imposta para você. Porque senão, nós vamos nos verticalizar a uma coisa, as oportunidades que a vida nos concede. E as oportunidades são pontuais, elas aparecem na nossa vida justamente para mostrar a fortaleza que o ser humano é, para mostrar que a inteligência do ser humano é o que é o bem maior. Que no meu caso, eu me pautei muito pela intelectualidade. Eu sempre fui atleta, sempre gostei de exibir um corpão bonito, sarado, sempre fui lutador, sempre então achei que o ser humano se dignificava pelo seu vigor físico. E eu esquecia um pouco o meu intelecto. E a partir do momento que eu parei de pensar com bíceps e comecei a pensar justamente com o intelecto, com o cérebro em questão, as coisas começaram a mudar, justamente começou a transformar, me revolucionou como pessoa, como homem, como cidadão, como atleta, como tudo. Por quê? É da racionalidade que a gente enfrenta todo e qualquer tipo de obstáculo que é a dificuldade. Você vê, então, o comprometimento com a superação são elementos totalmente ali indispensáveis no dia a dia. Por quê? Se você não estiver fazendo sempre um paralelo, uma analogia dessas duas palavrinhas que estão perdidas no nosso vocabulário, só que elas têm que estar presentes no nosso dia a dia, na nossa consciência, na nossa concepção, que é um dos fatores que, que nem eu disse, tira você da zona de conforto. A gente pode estabelecer N aqui, tipo de exemplos, que quando você se acomoda, a coisa fica estagnada. No mundo político em que eu vivo, existe a situação que são os vereadores, né, a base de apoio ao prefeito. Existe a oposição, que é aquela que faz a política contrária à que o prefeito está fazendo no seu dia a dia.
Daí as pessoas, poxa, por que que o prefeito é tão bom? Por que que tem pessoas que pensam diferente dele? É ótimo isso, porque ninguém é dono da verdade, ninguém é dono de uma razão. Nelson Mandela dizia, toda a unanimidade é burra. Então, se você ficar se verticalizando a só um pensamento, você se acomoda. As coisas ficam acomodadas e não saem da estagnação. Então, nesse lado político, é muito salutar, é muito saudável que tenha as pessoas criticando. Por mais irresponsável que seja essa crítica, ela é boa, porque você tem que tirar um momento de reflexão. Eu digo que no mundo há duas formas de pensar, a negativa e a positiva. Só que também tudo depende do ângulo que você enxerga as coisas. Se você enxergar só pelo lado da negatividade, pronto, as coisas vão acontecer só de forma negativa na sua vida. Agora, se você olhar pela forma do positivismo, de que vê que as coisas são positivas, que se estão acontecendo na sua frente, se estão acontecendo com você naquele determinado momento, é que alguma explicação tem. Alguma coisa você tem que fazer para que você consiga transformar aquela negatividade em positividade. É o famoso provérbio, de um limão fazer uma limonada. E o que que acontece? Se você vê a dificuldade só como a infelicidade, aí acabou. Acabou a sua vida, você vai mesmo se afundar, você não vai ter forças, ninguém que está à sua volta vai acreditar no seu potencial, na sua capacidade de transformação, porque toda transformação parte primeiro de você. É a mesma coisa as pessoas, os jovens que se envolvem com drogas, que se envolvem com problemas familiares, que se fazer disso uma infelicidade da sua vida e não ver que aquilo, você só vai sair desse buraco justamente por uma força de vontade própria, pode-se fazer tratamento, pode-se fazer qualquer tipo de coisa contrariado à sua vontade, não vai mudar. Porque se você mesmo se está se autocontrariando, nunca você vai dar oportunidade para você mesmo pensar em superar aquela situação. Aí sim eu digo que tem que olhar toda e qualquer dificuldade, todo e qualquer obstáculo colocado na sua frente como uma grande oportunidade. Uma grande oportunidade, primeiramente, de transformação pessoal, assim como uma grande oportunidade de você mostrar para as pessoas que estão à sua volta que a dificuldade está aí para ser enfrentada. Porque, na maioria das vezes, todas as pessoas dentro das suas dificuldades, essas dificuldades se convergem. Por detalhezinhos, às vezes, acabam sendo diferentes. Mas, numa grande maioria, são iguais. Quem aqui vai dizer a mim que não tem problemas dentro de casa, não tem problema de relacionamento no seu ambiente de escola, de faculdade ou de trabalho? Todos nós temos. Só que essa é a grande oportunidade que nós temos também de ver que cada um de nós temos as particularidades. Que nem no meu caso, as pessoas primeiramente me olham no estereótipo. Olha, coitadinho, está sentado numa cadeira de roda. Que jeito que ele toma banho sozinho. Que jeito que ele vai trabalhar sozinho. Coitadinho. Ele só fica dentro de casa. Acho que ele precisa ter ajuda todos os dias. Só que calma aí. Eu estou tendo a minha grande oportunidade de mostrar para vocês que nada disso procede. Eu não sou coitadinho, não. Pelo contrário, eu sou igual a todo mundo. Eu rio, eu choro, eu sinto amor, eu sinto dor, eu fico bravo, eu me revolto. Por quê? As palavras têm muito mais força do que um tapa. E eu aprendi que para uma boa briga, para um bom combate, não me basta mais os punhos, e sim as palavras e a razão. Então, dentro desse conceito de vida, dentro dessas forças que partem do seu interior, a gente começa a ter a nossa luta travada individualmente, mas as conquistas, que a partir do momento parece que não. As pessoas estão pensando, estão nos vendo, estão nos julgando. Ainda mais hoje,
num ponto que eu sempre sonhei em chegar, que era ser um vereador da cidade, justamente para ter o poder. Mas não confunda o poder pelo poder, mas é o poder de contribuir, o poder de transformação, que é esse que nós todos temos que imaginar ao pleitear um cargo público. Porque o que a gente se vê muito no mundo da política é as pessoas terem o poder para se autoblindar, para dizer que é melhor que o outro, para passar por cima das pessoas pelo cargo que ocupa. Só que eles esquecem que esse poder que eles estão tendo só é concedido por um único poder, o poder de junção, de esforços e de crença das pessoas que vão lá e votam em você, que atribuem a você a oportunidade, o poder mesmo de contribuir com o seu gesto de pessoa, com o seu ponto de vista, com a sua vontade de querer transformar uma sociedade, em querer fazer dessa sociedade uma sociedade mais justa, uma sociedade de valores, de princípios que estão se dissolvendo. Estão se dissolvendo por quê? Porque nós somos os primeiros culpados. Em consequência disso, as tecnologias estão afastando, o Facebook está tirando essa oportunidade da pessoalidade, do contato que nós temos, da adoração de vida entre nós mesmos, da adoração ao ente maior que foi Deus, que é Deus, que nos concedeu toda essa oportunidade de viver. Essas tecnologias de mídia estão afastando a gente, estão deixando se dissolver os princípios, os valores do amor ao próximo, amor à família. Seria muito prazeroso, seria muito gostoso, talvez, eu estivesse na minha casa fazendo uma teleconferência com vocês agora. Que era, isso aí era fácil de se fazer, através do Facebook, através do Twitter, através do, seja aí do WhatsApp ou qualquer outro tipo, e eu estar me comunicando e você, né, e não tendo esse contato. Então, isso aí seria uma perda de oportunidade para que eu conseguisse, através do olhar de vocês, ter um pouco mais de sensibilidade. Um sorriso, uma afeição diz muito. As pessoas que acabarem não tendo mais esse tipo de comprometimento, de visão para com a sociedade, de olhar para o lado, vai cair no quê? No buraco. Por quê? O mundo está caminhando para a individualidade. E na individualidade, a gente não é nada. Que seja uma amostra evidente, é a formação de uma família. Se você ser um só, você não consegue constituir uma família. Ah, mas eu consigo fazer um filho de proveito. Beleza, só que você vai ter mais uma pessoa para viver com você. Então você está dando vida através aí da concepção gerada de Deus, que você vai gerar um filho dentro de você, no caso a mulher, vai dar luz, mas vai ter essa pessoa do seu lado por todo um período. Então isso é uma amostra que a individualidade não quer dizer nada, pelo contrário, é a somatória da coletividade que transforma, e é justamente respeitando as suas adversidades. Tem pessoas que se vestem de um jeito, tem pessoas que falam de outro jeito, tem pessoas que andam de um jeito, tem pessoas que andam de outro, tem pessoas que acabam se comportando de uma maneira, pessoas se comportam de outra. Mas quem que é o errado? Quem que é o certo? Não existe. Não existe certo ou errado. O que existe é justamente amor. Amor à vida e amor ao próximo. Porque se nós tivermos essa concepção, a felicidade com certeza vem. Eu tive aí a audácia de ter um pouquinho de envolvimento aí com o Sei Xenoê, para saber também transmitir, saber o que vocês pensam, e já de pronto fiquei um grande admirador e apaixonado por esse homem, Masaru Taniguchi, que vocês muito mais do que eu acabam entendendo e sabendo sobre ele. Mas ele dizia lá: estou vivo, aqui e agora, porque o Criador me enviou a este mundo com a missão de realizar uma obra maravilhosa. Qual obra que é a maravilhosa? Acredito eu que é a oportunidade da vida, de você estar ali construindo todo um alicerce do seu dia a dia,
do seu legado de, como pessoa mesmo, não é? Meu coração está livre de qualquer medo ou preocupação, pois Deus está sempre comigo. Olha o que ele quer dizer com isso. Pode vir qualquer dificuldade, pode vir qualquer obstáculo. Se eu tiver Deus dentro do meu coração, ele vai me fazer superar tudo. Ele vai me alertar, ele vai me dar força, ele vai repercutir dentro da minha cabeça um modo de eu estar vencendo esse obstáculo, de eu estar criando uma superação, um comprometimento com aquela situação, que na força da divindade com certeza eu vou superar e vou ter essa força de criação, de transformação. Ele diz lá: sei que ele cria somente boas coisas, e jamais as coisas ruins que devam ser temidas ou que causem preocupações. Talvez essas coisas ruins são frutos da nossa imaginação. Não sabemos, eu não posso afirmar com tanta propriedade. Porém, a preocupação que nós estabelecemos é pelo aquele medo que eu falei. Que aquele medo é bom, porque faz a gente recuar, faz a gente estudar aquela dificuldade e começar a estabelecer metas, estabelecer formas para que a gente consiga estar superando. Então, o lado negativo, a coisa ruim, é fruto da nossa imaginação. Mas a gente tem certeza que se aquela coisa está acontecendo com a gente naquele momento, é uma obra de Deus, porque ele sabe que você tem capacidade de superar. Eu não comecei dizendo que Deus não dá a cruz maior que a gente consegue suportar, e sim no seu peso e na sua medida certa. É justamente isso. Por quê? É o lado bom da vida, é o lado que a gente tem que enxergar da positividade mesmo, do ângulo que nós enxergamos a vida, do lado bom da coisa, para que faça as coisas se transformarem. Ele diz: tendo recebido de Deus a missão, eu sigo em frente munido de força de Deus, e não há coisa alguma que consiga deter a minha marcha. Então você vê como que as palavras são sábias, que a força das palavras transforma. Que eu diz a vocês, para vencer um bom combate não precisa os punhos, e sim a palavra e a razão. Está aí, não me deixa mentir. A missão que é dada a nós, e se nós não nos munirmos dessa força da divindade, desse comprometimento realmente, de forma ali que venha a superar esses obstáculos, a gente não vai conseguir estabelecer essa marcha, esse caminhar para frente. Dizem que o horizonte foi feito por Deus justamente para nós enxergarmos para frente, que é justamente essa a nossa concepção, de olhar aonde nós estamos e para onde nós vamos, para onde nós vamos chegar. Existem vários caminhos, os caminhos mais difíceis e os caminhos menos difíceis. Agora, você pode ter certeza que por mais escolha que nós vamos fazer, as dificuldades vão vir. Só que essa dificuldade, volto a dizer, é a gente que quantifica ela no seu real sentido. Se ela é uma dificuldade extrema ou se ela é uma dificuldade menor. Agora, se nós não tivermos o comprometimento, a vontade de superar, as coisas vão ficar ruim. As coisas vão se degringolar e a gente vai se vitimizar perante a uma situação que vai se dissolvendo essa força maior que tem que ter dentro de nós. Primeiramente é a força de Deus. Deus te deu a oportunidade da vida, e a vida é o bem maior. E dentro dessa concepção não existe dificuldade. Por quê? Porque se a vida é o bem maior, qualquer outra coisa que apareça na nossa frente vai ser suprimida pela magnitude, pelo real sentido que a vida tem para conosco. A maneira como eu encaro a dificuldade é que faz a diferença. Então,
qual que é a maneira que nós vamos encarar a dificuldade daqui para frente? Como que nós vamos enxergar essa dificuldade? Esse é o fator principal da coisa. É você identificar aquele problema, mas achar que todo problema tem uma solução. E lembrar sempre do quê? De agradecer. Não é de reclamar, não é de se vitimizar. É de agradecer a Deus. Agradecer aquela dificuldade que te foi imposta. Porque você pode ter certeza que aquele aprendizado que você vai estar tendo naquele momento, você vai usar isso como suporte para enfrentar outras dificuldades. Isso será um aprendizado. A vida nossa, a cada segundo, é um aprendizado. Nós temos que ter essa concepção. Não achar que cada segundo é perdido, é tempo perdido. Pelo contrário, o relógio existe, é justamente isso, para a gente dar tempo na nossa maneira de pensar, para nós estabelecermos um tempo de dificuldade para que nós conseguimos a superar. O tempo é precioso. Quando fala que o tempo custa dinheiro, é verdade. Mas esse dinheiro não é a pecúnia, não é esse dinheiro que a gente se remete a bem de material, a bem de valor. Não, esse dinheiro, ele é um sinônimo do valor da vida, do valor daquilo que a gente constitui, da nossa imagem perante aos outros. Eu disse a vocês que constantemente nós estamos sendo julgados, ainda mais quem está em cargo público, que toda e qualquer atitude você se submete a um julgo. Aí você tem que também ter a sua concepção de que todos têm a razão e todos têm a sua essência de julgar, mas eles não estão errados e nem certos. Só cabe a você mesmo refletir dentro desse julgamento ou desse pré-julgamento estabelecido e ter uma doutrina própria e acreditar. Se você chegou naquela concepção, trazendo para dentro de si todos os valores, os princípios, o amor à vida, você não vai estar errado na sua maneira de agir, na sua forma de conduzir aquela situação. Pelo contrário, você vai ter esse amor, você vai ter esse respeito dentro de você para que se transforme aquela situação. Que a primeiro momento você pode estar pensando de forma individualizada, mas que após transformar essa situação, você vai ver que vai transcender a uma coletividade. Porque quando eu disse a vocês que eu fiquei paraplégico, eu tive que ir atrás de pessoas, de conhecimento, de pessoas estudadas, para me orientar a de que forma proceder. Desde que como que eu ia me movimentar numa cadeira de rodas, assim como eu fosse também entender toda a transformação física e fisiológica. Eu fui me tratar lá na ACD, lá em São Paulo. E quando eu fui me tratar na ACD, eu tive a primeira coisa que, quando eu falei, olha, eu tenho que ir então para uma instituição que lide com as pessoas com deficiência. Existe o Sara Kubitschek, que tem em Belo Horizonte, e tem também em Brasília, que é uma instituição que trata justamente na readaptação das pessoas aí que têm algum tipo de enfermidade física, né, de mobilidade aí, imposta por acidente ou por algum tipo de doença. E aí ele falou assim, olha, o médico falou, a gente vai encaminhar você, só que você vai ter que ter paciência. Você vai ter que ter paciência porque não é fácil uma vaga lá. Existe uma fila de espera extraordinária e que talvez vai esperar um ano e meio para você começar a sair da sua casa, para você ter vida social, para você começar a ter vida novamente. Poxa vida, vou esperar um ano e meio isso tudo acontecer e ficar esperando só a boa vontade assim, de ser atendido. Será que não tem coisas que eu posso fazer? Né? Bom, primeiro, não vamos esgotar a chance de estar tendo acesso a essa fonte de tratamento. E por sorte,
pelas amizades que a gente tem constituído no município, uma pessoa muito influente, um empresário de sucesso, com seus contatos, acabou me privilegiando e me passando na frente daquela lista. Sem eu pedir, sem eu saber, chegou o comunicado em casa que a minha vaga estava garantida com esse tratamento. Eu falei, poxa, fui contemplado, graças a Deus, acho que rodou ali a lista e eu consegui ser contemplado. Não sabia que eu tinha tido uma facilitação. Quando eu cheguei lá na triagem, a coordenadora dos trabalhos chegou, olha Rodrigo, eu sou fulana e tal, estou aqui, você vai ser atendido com todo carinho, todo... ainda mais por um pedido de um amigo seu, fulano de tal, que foi em que nós tivéssemos ali, por todo o carinho que ele tem pela instituição, por toda a contribuição que ele tem nos prestado, nós entendemos que o pedido dele teria que ser atendido. E você foi passado na frente de uma lista, então você está aqui sendo beneficiado. Aquilo me deu, sabe, um choque dentro de mim, que eu falei, não está certo isso. Eu acho que existe uma sistemática e é para todos isso. Eu estou sendo favorecido só pelo fato de eu ser amigo de uma pessoa que é um parceiro da instituição. Só que eu falei, bom, eu já que estou tendo a oportunidade, vou agarrar com as duas mãos. E eu comecei a me defrontar com pessoas ali da instituição que estavam em piores situações que eu, que estavam iguais que eu e estavam em melhores situações. Fui uma vez, fui duas vezes, na terceira vez que eu fui, quando eu estava saindo, eu comecei a perguntar para a pessoa, porque eu comecei a ver barraca na frente lá da ACD. Eu falei, mas por que essa barraca? Eu falei, é movimento sem terra isso aqui? É alguma coisa que eles querem invadir o negócio? Não, era simplesmente pessoas que vinham lá de Manaus, lá da Amazônia, do Acre, lá do Norte, Nordeste, vinham fazer plantão, vigília, para pegar uma senha para fazer um tratamento. Aquilo me arrepiou todo, eu falei, não tá certo. Peguei e falei, não vou mais fazer esse tratamento, porque eu vi que aqueles procedimentos que eles me passaram, que eu tive acesso, já me nortearam, já me deram como subsídios para que eu enfrentasse a minha dificuldade. Só que eu não estava me sentindo bem, não conseguia fazer o meu tratamento, porque eu estava me sentindo cobrado. Não está tirando uma vaga de pessoas que estavam precisando tão mais do que eu, tanto pela realidade socioeconômica que aquela pessoa era submetida, assim como que eles não tinham o mesmo QI, né? Aquele verdadeiro QI que indica para chegar até lá. Falei, eu não sou mais que ninguém, não sou menos. Pelo contrário, se Deus me deu a oportunidade de uma nova vida, é justamente para eu refletir sobre esses valores, sobre essas situações, para que eu não tire proveito a de ninguém. Pelo contrário, eu quero ser tratado igual às pessoas e quero aprender com elas a superar todas essas dificuldades. Então, naquele momento, eu saberia que ia ser uma dificuldade eu ter esse desprendimento com esse tratamento. Mas, ao mesmo tempo, ia me dar muito mais força saber que eu não estava tirando vaga de quem realmente necessitava e de quem estava respeitando a lei, quem estava respeitando esses critérios. Eu ia me sentir muito mais fortalecido do que aí me cobrava. E só que, como eu falei muito aqui de Deus, Deus faz as coisas perfeitas. E nesse meio tempo todo, Deus colocou um anjo na minha frente. Me colocou um amigo, amigos e vários amigos. Inclusive hoje ele está aqui, que é o Carlos. Porque ele deu uma filha dele para que eu batizasse e fosse seu padrinho dele, da filha dele. Então toda aquela força que eu estava encontrando dentro de uma instituição, eu acabei tendo em uma única pessoa, que parou a vida dele toda para tratar de mim, sem ter essas formações a que eu citei. Justamente por quê? Porque ele via da minha força de vontade de querer viver, do meu comprometimento com a minha vida, com a minha vontade de superar. E ele entendeu que naquele momento ele teria uma missão a ser feita. Porque acho que Deus tocou o coração dele, Deus me deu a oportunidade de tê-lo na minha frente, na minha vida.
para que as coisas acontecessem dessa maneira. Então, cada um de nós aqui, dentro do nosso ciclo de amizades, sempre nós vamos ser, se são nossos amigos, são mais que os nossos amigos, são nossos anjos da guarda, são pessoas que, eu sempre digo, pai, mãe, irmão, nós não escolhemos, é o Deus que nos concede essa graça. Mas as pessoas com que nós nos relacionamos, as pessoas que nós temos como amigos, isso sim nós escolhemos. Só que é nos colocado na nossa frente essa oportunidade de tê-lo como amigo. Que se por uma besteira, por uma vaidade própria, nós desprezarmos isso, nós vamos colher várias coisas negativas nesse sentido. Porque perfeito ninguém é e nunca ninguém vai ser. Seja no seu campo físico, seja no seu campo intelecto, seja no seu campo emocional, seja no seu campo profissional, a perfeição nunca vai existir. Porque se vocês estão lembrados, eu disse que todos aqueles que se encontram numa zona de conforto se acomodam, se tornam retrógrado. Então a perfeição é inadmissível. Porque se nós nos sentirmos a pessoa mais perfeita do mundo, nós vamos nos estagnar e as coisas não vão acontecer de forma plausível, de forma positiva na nossa vida. Então, gente, acho que é um pouquinho dessa experiência de vida, é um pouquinho dessas dificuldades que eu enfrentei, que eu não vejo como dificuldade, sim como uma oportunidade de crescimento, uma oportunidade de conquista, que eu vim aqui falar com vocês, transmitir um pouquinho dessa sensação, desse pouco tempo de vida que tenho enquanto terráqueo, que são 31 anos de vida, espero chegar a meus 100 anos, para justamente grandes feitos a gente conseguir ter, para que a gente consiga se relacionar com várias pessoas, trocar experiência com várias pessoas. Acho que essa é a minha grande motivação. E agradecer de coração a oportunidade, primeiro a Deus, de estar aqui, tendo essa oportunidade de ter esse contato com vocês, olhar no semblante de vocês, identificar, sabe, dentro do coração de vocês, a mesma vontade que eu tenho de viver e de superar esses obstáculos. Agradecer a Cláudia, em nome de todo o grupo, ao Bill, que além de dileto amigo, que é um empresário de sucesso, uma pessoa que me ensinou muito, uma pessoa que me ensina muito a cada dia com seus gestos, com suas palavras, com toda essa sua simplicidade. Então essa troca de experiência que eu fui tendo, justamente, só foi me fortalecendo e foi vendo que eu sozinho não sou ninguém. Por mais que eu consiga enfrentar as dificuldades na minha individualidade plena, eu não vou conseguir superar de forma plausível se eu não tiver por trás, nem por trás, mas ao lado, justamente todas essas pessoas que me trazem fortaleza. E agradecer em especial essa oportunidade do Carlos estar aqui prestigiando. Acho que um momento da experiência, ele não esperava que eu fosse dá-lo, mas eu falo isso com o coração, porque eu tive a oportunidade de, a público, agradecer mais uma vez ao todo esse trabalho, toda essa força de vontade que ele passou para mim, e que todas as vezes que eu falei, vou desistir, vou jogar a toalha, falei, se eu jogar a toalha eu vou ficar sem amigo, porque o cara acredita tanto em mim, que se eu falar vai ser uma frustração para ele, que ele vai falar assim, esse cara não merece mais minha amizade. Então, se eu superei muita dificuldade, foi em função da força que esse cara passava para mim. E acredito que vocês têm pessoas dessa natureza, pessoas dessa mesma intensidade de força, que vocês têm que se apegar, pessoas que talvez vocês nem conheçam e que vão conhecer, ou pessoas que vocês não conheçam na proximidade da pessoalidade, mas têm referência, como justamente é o Masaru Taniguchi, que com os seus dizeres nos fortalece e nos faz refletir. Então, pode. Mais um. E eu gostaria de agradecer a todos, dar um beijo no coração, dizer que estou aberto a próximas vezes que for chamado, que for aqui estar abordando outras temáticas, que por hora vocês entenderem que eu tenho essa capacidade de abordar. Dizer que estou à total disposição hoje como um homem público, vereador que estou, não nasci vereador, só estou vereador, uma coisa que sou é cidadão e sempre serei cidadão,
Então não quero que vocês me encarem como o Popó só como figura política, pelo contrário, quero que vocês encarem o Popó como um cidadão, como uma pessoa que quer contribuir, uma pessoa amiga, tirar o rótulo de que todo político é sem vergonha, todo político é sacana. Eu, você vê que já fui contemplado, que por um lado bom da coisa que olha a vida, que eu sou o único vereador na Câmara que não passo a perna em ninguém. Não tem como. E com relação a isso, eu me tornei até o melhor namorado do mundo. Porque eu não pulo a cerca e não enfio o pé na bunda da namorada. Então você vê como que as coisas, tudo tem seu lado bom para enxergar. Nós temos alguns canais de contato, que é o e-mail popolnapolitica@gmail.com. Tem a nossa fanpage no Facebook também, que é o www.facebook.com/popolnapolitica. E nós temos também o blog, que é o popolnapolitica.blogspot.com.br, que são canais de comunicação para que vocês tragam suas reivindicações, tragam também as suas sugestões, acompanhem um pouquinho do nosso trabalho, nos ajude a divulgar o nosso trabalho, justamente para que as pessoas comecem a tirar esse rótulo que o político não faz nada, que pelo contrário, o político tem o seu papel fundamental, tem que ser comprometido com a sociedade e tem que saber superar as necessidades, as dificuldades impostas. Aquele bom político é aquele que quer ouvir, aquele que consegue identificar e ser sensível às necessidades de transformação. Que é essa forma que me substancia de forças, que me dê elementos realmente de avanço. Então, muito obrigado, um beijo no coração de todos. Realmente isso, se você se olhar no espelho e se enxergar como uma pessoa bonita,
E não só no seu aspecto físico, mas no seu lado mesmo, do eu livre, do lado, né, interno de cada um. Acho que essa é a força maior que você tem que ter para enfrentar esse tipo de julgamento, esse tipo de, sabe, tipo de preconceito que você vai encontrar. Então, todo dia eu olho no espelho e falo, você é um cara bonito, eu não estou errado. Você sabe por quê? Porque quando eu falo, se ele espelho meu, alguém mais bonito que eu, como ele não fala nada, quem cala consente. Então... Primeiramente, é você trazer cursos de capacitação desse jovem. Acho que uma FATEC, uma ETEC, é você desenvolver a cidade com uma formação que fique aqui. Você dá oportunidade para esse jovem que mora na cidade ter acesso a esse tipo de contato para que consiga se estruturar na sua opção. Então, acho que o poder público ele tem que desenvolver justamente essas políticas para que o jovem seja valorizado. Franco Montoro tem uma frase sábia, que ele diz que o futuro começa hoje e ele se chama juventude. E é mais ou menos isso mesmo. Acho que quantas crianças hoje não estão inseridas na rede regular de ensino, que possivelmente serão ótimos médicos, ótimos engenheiros, vereadores, prefeitos, deputados, quem sabe presidente da república, entendeu? Então, a partir do momento que o município não encarar mais o jovem como um problema, e sim como uma solução, aí nós vamos conseguir ter avanço. É pautado nessa concepção que eu quero ter avanço lá como jovem que sou, para que as pessoas comecem a encarar mesmo o jovem como a solução do problema. Seja ele em várias tribos que ele seja encaixado hoje, pelas opções que ele tem. Mas cada um tem uma forma de contribuir. Só que é dever do município, é dever do poder público dar condições mínimas para que esse jovem seja escutado, que ele seja visto e ele tenha também a oportunidade de se preparar para contribuir lá na frente. Olha, nós estamos intercedendo junto ao governo do estado, fazendo uma moção de apelo a ele para que se traga tão em breve um polo da FATEC, que é como a sociedade, toda a sociedade, né, para que tenha, acho que o avanço, não é demagogia e não é falar por falar, mas tudo e qualquer tipo de sociedade bem informada passa pela educação. E a educação, acho que é um fator primordial para um desenvolvimento de uma sociedade. Tanto pelo seu aspecto de saúde, esportivo, porque é você se educar, é você ter condições de entendimento, de compreensão, de desenvolvimento de intelecto, para você lidar com isso. E para você, consequência, superar tudo isso. Então, quando fala que o professor tem que ser valorizado, tem que ser valorizado sim, porque acho que é um momento de lapidação de um diamante. E o diamante é a sociedade. Ele só precisa ser lapidado. Oi, falei para vocês que eu sempre fui esportista, né? E sempre gostei de capoeira, de jiu-jitsu, de musculação, futebol. E a partir do momento que aquela minha linha de raciocínio de pensar não naquilo que eu havia perdido, e sim naquilo que eu pudesse ganhar daqui para frente, eu, quando fui convidado a trabalhar na Secretaria de Esportes, eu me defrontei com uma gama de modalidades. E descobri que dentro dessas modalidades existia o atletismo.
E eu falei, poxa, eu sempre fui atleta, sempre gostei, eu vou cair de cabeça aí na questão do atletismo. Então, além de estar ocupando um cargo público naquela oportunidade como coordenador de esportes, que eu tinha uma grande missão de estabelecer alguns esportes adaptados para pessoas com deficiência, fomentar a prática esportiva na adolescência, na juventude, valorizar o atleta valiense, também trazer novas modalidades, eu me senti na obrigação de dar continuidade também como atleta. E aí eu comecei a treinar, a gente implantou um polo de treinamento do atletismo adaptado lá no campo do Jupa, comecei a ser, fui o primeiro atleta, eu falei, poxa, para eu divulgar o meu trabalho, eu vou divulgar em cima também do meu comprometimento com aí o mundo do esporte. E comecei a participar de competições. E numa dessas consegui ter umas desenvolturas aí. Desde 2005, então, que eu participo dos Jogos Regionais, que eu represento o Valinhos. Desde 2005, eu sou campeão dos Jogos Regionais, tendo a medalha de ouro, elevando o município de Valinhos ao mais alto nível do pódio, que é o primeiro lugar. Consegui trazer a primeira medalha de ouro, o primeiro e único atleta a trazer a medalha de ouro por Valinhos em Jogos Abertos. Valinhos participa de Jogos Abertos desde 1986. Nunca tinha trazido e obtido uma medalha de ouro. Eu tive aí a grata satisfação de ser o primeiro atleta de trazer essa medalha para a nossa sociedade valiense. Fui o primeiro campeão brasileiro paralímpico universitário do primeiro campeonato paralímpico brasileiro, que aconteceu em Uberlândia. Então a gente foi acumulando algumas conquistas, que essas conquistas não são minhas. Essas conquistas é de Valinhos. Porque, antes de mais nada, quem financiou toda essa minha trajetória esportiva foi Valinhos. Então eu estava defendendo Valinhos. E esse custeio se dá através da arrecadação dos impostos. Que esses impostos que nós, como cidadãos, pagamos, que é o que vai organizando aí a sociedade. Eu tive o prazer de representar, então, de ofertar toda essa conquista a realmente Valinhos. Maria Aparecida. Olha, a família é primordial nesse momento, tá? Porque por mais que não se tenha essa formação na psicologia, mas só o amor que uma mãe tem e um pai tem pelo filho, isso já é uma forma de te confortar e de te nortear. Porque quando você está no fundo do poço, é regra as pessoas te jogarem mais pá de areia na cabeça para te enterrar mesmo e você acabar por ali. E a hora que você olha para cima e vê um monte de mão tentando te puxar para cima, isso aí já é um fator que te pega lá no psicológico. Então, com certeza, o pai, a mãe, mesmo na sua inocência, naquela sua inércia, naquela sua incapacidade de querer transformar aquela realidade, por não conseguir mesmo dar a solução, a voltar a movimentação da minha perna, alguma coisa, mas proporcionava momentos de conforto. E quais eram esses momentos? Abrir a casa para os meus amigos, conversar com os meus amigos para que eles também nos dessem força, entendeu? Escutar o que os meus amigos tinham a dizer com relação a mim, para eles me entenderem também o meu outro lado de pessoa, porque a mãe às vezes, e o filho enxerga o pai às vezes como Superman e Mulher Maravilha, como os pais, né, sendo as pessoas mais perfeitas. Por um certo período você enxerga dessa forma. Aí você começa a ver que eles também são suscetíveis a erros, a falhas, porque são seres humanos. Independentemente de ser pai, ele também já foi jovem, já foi criança, e aquele ali ele está só correspondendo com os afazeres da vida, né? Que é justamente nascer, crescer, se reproduzir e vir a morrer. Então, acho que essa ajuda psicológica eu tive sim, nas palavras de amor, nos gestos, né? naquela forma de agir com aquela situação, tudo isso eu estava me atento. Porque eu aprendi uma coisa, são detalhes que fazem a diferença. Hoje, para mim, um degrauzinho assim, que na vida de muitos é detalhe, que passa despercebido, para mim é um muro. Que se eu não perceber esse detalhe, eu bato minha cadeira e caio de boca no chão. Então a vida está me derrubando.
Então são detalhes da nossa vida que, se a gente estiver atento, a gente passa por isso, e só que desse detalhe nos traz uma conquista aí enorme. Eu tenho uma pergunta aqui. A gente, pelo menos eu percebo, quando você está falando e tal, você tem uma energia, você tem uma força, né? Você tem uma coisa assim que dá, que supera as pessoas comuns, vamos dizer assim, né? Eu queria perguntar o seguinte: antes de acontecer esse fato, esse acidente, você já era essa pessoa, ou esse acidente contribuiu para que você buscasse essa força e que você se tornasse essa pessoa hoje que você é? Olha, talvez eu teria essa força, mas eu não sabia que eu tinha. E como eu sempre digo que na vida a gente aprende as coisas de duas maneiras: pelo amor e pela dor. No meu caso, foi a dor que me despertou o amor. Amor ao próximo, amor à vida, a valores que, muito embora, passavam despercebidos na minha vida. Não porque eu tinha maldade dentro de mim, não porque eu queria ser uma pessoa ou porque eu era alienado. Pelo contrário, era próprio da idade. Eu tinha 21 anos de idade só, então eu estava numa fase ainda, que eu nem eu disse, de reverenciar tão somente a beleza estética, física. Achar que aquilo sim era valor, que eu tinha que me preocupar com aquilo. E que as outras coisas não teriam significado nenhum se eu não fosse entendido como um cara mais bonitão, mais sarado, pelo contrário. Então, dentro desse pressuposto, quando eu senti esse tapa na cara mesmo, foi que eu comecei a refletir sobre esses valores. E aí o meu crescimento como homem, como pessoa, foi eminente. Então, com certeza, foi um fator preponderante para que eu refletisse, olhasse para dentro de mim, começasse a ter uma outra postura e uma outra analogia do que era a vida, encarasse a vida como esse bem maior mesmo. Então, exteriorizar. E talvez essa força, a qual eu não sabia que tinha, estava ali dormindo quietinho dentro, foi a graça dela, justamente por aquilo que eu falei. Deus não dá a cruz maior que a gente consegue suportar, e sim no peso e na medida certa. O que eu faria diferente? É. Eu não faria nada, eu só agradeço tudo o que aconteceu. Porque acho que as coisas que foram acontecendo é justamente aquilo que eu tinha que realmente passar. Eu só agradeço e sempre peço para que eu tenha destreza o suficiente para que compreenda e consiga ali me fortalecer ainda mais com as coisas. Me arrepender, eu me arrependo daquilo que eu não fiz e não daquilo que eu fiz. Na associação de jovens, assim, que é essa reunião de jovens, no sexto mês, quando eu comecei. Jovens era assim, tá? Quando eu comecei, o que me tocou muito pela filosofia é esse poder de exteriorizar mesmo, a capacidade que todo jovem tem. E que eu fico doida quando eu pego um jovem que fala que não pode fazer, que não é capaz, que ele é um jovem limitado. Então, e você fechou com tudo. Tudo que você falou tem tudo a ver com a doutrina, com o ensinamento que a gente passa para ele, que tudo é capaz, que nunca a gente tem que ficar na zona de conforto. Então, quando eu comecei, eu me sentia inferior, porque eu era japonesa, que tinha muito preconceito, mas porque eu deixava também, né? A partir do momento que eu me aceitei, falei, não, eu sou japonesa, eu gosto de ser, tudo começou a mudar. Então, a gente trabalha muito essa questão para o jovem, tem que se aceitar como é, tem que valorizar a diferença, né? E essa questão, porque o jovem hoje, às vezes, que a gente tem contato, eles ficam muito, eles fazem muito de vítima e tem às vezes vergonha. Ah, se eu fizer, ou tem medo, né? Não vou fazer. Quando eu comecei, eu tinha vergonha de falar em público, um monte de coisa, né? Então, assim, eu não veio e abriu o meu leque. Olha, para, você tem um monte de oportunidade, né? Abre o leque, né?
E você mostrou com a sua experiência de vida bem isso que o Mahatma fala para os jovens, de sonhar em alto, de correr atrás dos sonhos, serem determinados. Então, olha, em nome assim da associação aqui de Valinhos, a gente agradece enormemente você estar aqui, porque aceitou prontamente, né, Bill, o nosso pedido. Na hora. Na hora, aqui com a gente. E eu tenho um monte de ideias, que eu já conversei com você, né, sobre, tem muitas coisas aqui na minha cabeça que ajudaram a gente a fazer um trabalho com os jovens, que eu acho que tem muito potencial aqui. Tem muito diamante se achando tijolo, sabe? Se achando pedregulho. Acho que a gente tem que trabalhar muito essa questão de exteriorizar mesmo o talento deles. E muito obrigada. Mais alguém? Tá bom, então. Eu agradeço, então, mais uma vez, e me colocar à disposição para aquilo que for possível, tá? Acho que está aqui um parceiro, pode contar comigo para qualquer momento que eu puder contribuir. Acho que, antes de mais nada, é minha obrigação como pessoa.